Um vais a filmar outra vez para trás. Filma sempre à frente. É uma maravilha, não é, filha? É. É uma maravilha, está a ficar mais bem aqui dentro. É. Isto é uma maravilha. É. Isto é um dia. Aqui. Ah, vou ver se compro aí uma garrafa de água. Ele é engraçado ali. Olha as pessoas a ser adesgadas. Tipo, restaurante, bar, tipo... Hã? Que é? Ruxa. Ruxa. É tipo arrulha. Arrulha. Eu não te gosto de dizer isso, mas... Quero um barquinho desse, está ali à venda. Ali, olha, diz vende-se. Olha, olha, filma a tua irmã, a tua irmã, a tua irmã. Filma aqui, a sair em dois e dois. Isso. Você estava lá, você estava... Não, acho que é que não estavas a... Aquele jogo que começou a ser filmado. Vai a Rosa. Vai a Rosa. Sei lá onde já se vida. Desde empregada que lhe levam já os apartamentos. Vai que matéria. Quer dizer, eles sujam e tudo. Elas é que... Eles lavam as roupinhas todas. Tudo. Tadará, avô. Filma ali. Filma ali a bola. Vai se ver lá.